Pessoal, gravando esse vídeo, falando do mesmo assunto, só para vocês entenderem a gravidade da situação. Nessa terça-feira vai ser votado no Congresso os vetos do presidente Bolsonaro e alguns vetos do Lula. Dentre os vetos do Bolsonaro, Bolsonaro vetou a censura no Brasil. Ele impediu que a censura fosse permanentemente ou finalmente instaurada no nosso país. E ele fez um veto, que é o Veto 46. Esse veto é de um projeto de lei do PT, que fala basicamente que, prisões de até 5 anos para quem publicar desinformação ou fake news na internet. Preste atenção nisso. A gente viu recentemente o que é desinformação para esse governo. Falar as atrocidades, a incompetência, o descaso desse governo. Falar a verdade virou fake news. Agora eles querem 5 anos de prisão por fake news. Calma que tem mais. Agora, nesse projeto de lei que foi impedido pelo Bolsonaro através do veto, eles querem que os partidos políticos possam ingressar contra pessoas, retirando a função do Ministério Público e dando para partidos políticos, ou seja, o PSOL, o PCdoB, o PT, vai ter a autoridade de iniciar investigações e inquéritos contra indivíduos. Então, olha essas duas coisas. Prisão por fake news e por partido político podendo entrar com investigação contra pessoas. Sem falar que a polícia vai ficar impossibilitada de deter manifestações. Então, o MST quando invadir algum lugar, o MTST, aqueles black blocs, quando eles invadirem algum lugar, a polícia não vai poder fazer nada. Isso vai causar uma insegurança policial gigantesca. A polícia vai preferir não interferir em manifestações mais. Então, assim, é uma aberração que o PT tentou aprovar, aprovou no Congresso. Olha que absurdo. Graças ao Bolsonaro, ele fez o veto, que é o veto parcial dessa lei. Amanhã, eles vão tentar derrubar esse veto. Nós temos que mobilizar pela manutenção do veto 46. De novo, manutenção do veto 46. Votar sim pelo veto. Manter o veto, impedir que ele seja derrubado. E eles vão trabalhar de todas as formas para derrubar esse veto. Cara, derrubando esse veto, todas as batalhas que a gente conseguiu vencer, impedindo o PL da censura, o PL das fake news, o PL da Globo, todas essas mobilizações vão ter ido por terra, vão ter ido por água abaixo, porque eles terão conseguido impor a censura em forma de lei, prisão e com partido político ainda mandando prender alguém. É o fim da liberdade de expressão no nosso país. Nessa terça-feira, vamos trabalhar para manter o veto 46. Mobiliza. Hashtag sim veto 46. Vou mobilizar o Instagram, o Twitter, as redes sociais, Facebook, tudo. Fala com os deputados, mande e-mail, vá nas redes sociais. Manutenção do veto 46 se tornou agora uma situação de sobrevivência no Brasil. Vamos mobilizar, galera. Um abraço. Tchau, tchau.